Hola amigos, yo soy DJ López de Uruguay y estoy pasando aquí para hacer una invitación. Sábado 4 de agosto vamos a estar en El Parador en una noche latina, una noche con mucho reggaetón y tequila. Así que vayan invitando a sus amigos para una noche diferente, una noche única. Sábado 4 de agosto estamos llegando para hacer temblar tapes y tú no puedes esperar. Sábado 4 de agosto, noche latina en El Parador. Estou aqui com a Fernanda Três Castro, da empresa Butiá Turismo, e também com a Marielle Costa, do Senar. Me falem desse evento, o que, que vai acontecer amanhã no Hotel Pontal e que hora vai ser, que tipo de evento vai ocorrer lá? Amanhã nós estaremos fazendo a consolidação do curso de turismo rural, que a Marielle pode explicar melhor sobre essa consolidação, mas a consolidação vai acontecer com a trilha dos Butiazais, que a gente tem feito desde fevereiro com a nossa empresa, onde a gente vai apresentar a nossa trilha e vai apresentar os nossos apoiadores e vamos fazer a trilha, inclusive, amanhã. Às 8h30 da manhã vai começar o evento e vai acabar só à tarde. Mas daí a Marielle vai falar sobre a consolidação e sobre o curso de turismo rural. Marielle Costa, nos fale um pouco sobre... Bom, então, nós estamos há um ano em parceria com o SENAR, que é o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, Sindicato Rural de TAPES e a UERGS, né, uma parceria desenvolvendo o programa de turismo rural do SENAR, que é um programa que se constitui em 9 módulos, né, a gente tem aí... 5 módulos mais básicos, com as informações necessárias para o desenvolvimento do turismo rural, 3 módulos voltados especificamente para alimentação no meio rural, e amanhã, então, a gente tem o último, que é a consolidação, que nada mais é do que apresentar para a comunidade as ações desenvolvidas nesse período aí de um ano e os primeiros resultados. E aí, como grande estrela desse programa, a gente tem a Butiá Turismo Rural, que foi a empresa que foi criada no decorrer aí do programa, né? A Fernanda buscou essa qualificação e, com uma visão muito empreendedora, abriu essa empresa que tem gerado resultados bem satisfatórios, né? Então, amanhã a gente tem esse evento, que é como se fosse uma visita piloto, né? Onde todos os participantes desse programa vão estar trabalhando, vão estar realizando a parte de alimentação. O Hotel Pontal, que também foi participante, né? A Carol participou junto conosco e é parceira da Fernanda nas trilhas. Vamos iniciar com o café da manhã e a apresentação do que foi feito, do que foi realizado durante esse último ano. Depois a trilha, que vai ser feita pela Butiá Turismo Rural. E encerramos com o almoço realizado pelas mãos dos participantes do programa, né, com a bagagem que eles vêm trazendo desses módulos de alimentação. E encerramos, então, aqui o nosso ano, certificando aí os nossos participantes. Quem quiser participar dessas nossas trilhas, participar com o produto, não só das trilhas, mas sim quiser entrar para o roteiro das nossas trilhas, entre em contato com a gente para a gente poder botar nas nossas trilhas isso. É difícil de ter essa conversa com os produtores. Então, quem quiser participar das nossas trilhas, do nosso roteiro, entre em contato com a gente, que a gente vai dar um jeito de fazer trilhas também nessas propriedades. Pode ser Cerro Grande do Sul, pode ser Sentinela. Arambaré, a gente tem um parceiro também. Sim. Eu ia dizer Arambaré também, pode entrar nesse micro-região, né? Tem um parceiro que está louco para fazer, para pegar a Costa Doce e fazer esse turismo, né, na Costa Doce. Mas entre em contato com a gente, na nossa página, Turismo Rural, Butiá Turismo Rural.